Isso não vale, Ana! Ai, o que, que foi agora? Por que você tá chorando? O que, que foi? Hein? Solta! Esses dois solteiros fizeram uma grosseria com a irmãzinha da Briana. E por culpa deles, ela não vai mais me convidar pra festa de aniversário. Solta eles, Alicia. Solta, solta, solta. Anda, eu tô mandando agora. Vocês dois vão pedir desculpas pra essa menina, hein? Me ouviram? Vocês ouviram o que eu falei? Vocês ouviram, Contos? Conte a você! Não, isso! Não sejam grosseiros! Já chega! Quando vocês viram que a menina ia fazer alguma coisa... Alicia, não, não faz isso! Aí, Alicia! É minha camisa nova, não seja imatura, caramba! Nando, vai trocar, vai! Ele tá querendo paquerar a Helena! Que simpática! Não faz isso! Que isso, cara? Como é? Para com isso! Para com isso! Para com isso! O que significa isso, Ana? Hã? É... Agora se ferrou. Ninguém tinha me dito que os cafés da manhã eram assim tão divertidos. Mesmo assim, vocês vão pedir desculpas pro pai de vocês. Vamos lá. Ah. Não, Ana, não precisa, de verdade. Não, é claro que precisa, senhor, porque isso não é certo, isso não se faz. Vamos lá. Perdão, pai! Perdão. E escutem bem, eu vou dizer só uma vez. Só uma vez. Não podem voltar a jogar comida, não se desperdiça, me entenderam? Mão esquerda pra cima e prometam. Prometido? Prometido? Prometido. Prometido. Obrigado. Bom, então... Eu não tenho lugar nessa mesa? Ah, mas é claro que sim. É claro que sim, as ordens, seu Fernando. Obrigado. Cuidado Muito para obrigado. Não escorregar. Está tudo sujo. E obrigado, o senhor vai tomar café, senhor Fernando? Eu vou querer só um café e um pão torrado, por gentileza. Manuela. Senta aí, pai, por favor. Ai, que bicho picou ele. E como o senhor dormiu, seu Fernando? O senhor dormiu bem, seu Fernando? Excelente, eu dormi muito bem. Ai, que bom. Eu não sei, hoje eu me sinto diferente. Além disso, eu acho que hoje é um dia especial. Há muito tempo eu não me sentia tão bem. Eu me sinto muito bem. Olha! Se, o café, senhor. Obrigado. Bruno, você tá tremendo? Claro. Muito obrigado. Bom, me digam. Quem começou a guerra? Gilly? Alex? Luz? Quem? Não vai acontecer nada. Quem foi? Fui eu, papai. Não, fui eu! Bom, pai, que milagre é esse que você tá tomando café aqui com a gente? Então, é que eu quero conviver mais com vocês. Eu quero tentar me comunicar melhor com os meus filhos. Eu gosto de tomar café com você, papai. Ah, então vem pra cá, por favor. Não corre, meu amor. Lentamente, devagar. Porque isso aqui é um... Isso, vem assim... Seu pão torrado, senhor. Muito obrigado, Manuela. Eu agradeço. E bom, Sebastião, como vai no futebol? Muito bem, papai. Aprendendo. Que bom. Muito bom. E você, Alicia? Quando é que vai ter aquela consulta com o dentista? Não sei, papai. Eu não quero usar aparelho. Eu vou ficar feia. Alicia, isso é pro seu bem, meu amor. E você vai ficar lindíssima. Muito bonita. Me explica. Ana, o que aconteceu com o senhor? Não sei, Brunito. Mas ele anda meio... meio iludido, animado, como dizem por aí. Senhor, me dá 2 minutinhos, por favor. Sim, Ana. Pode falar. É que o que eu quero dizer é que... ultimamente, as crianças estão... Como é que eu posso explicar? Elas estão muito aceleradas, viraram uns furacõezinhos, entendeu? Olha, o... café da manhã voador de hoje, a guerra do café da manhã, não é um costume nesta casa, mas é que os gêmeos têm andado meio grosseirozinhos e teve também a Alicia, que tá na adolescência, e tem o Nando, que também tá naquela idade que não quer falar nada com a gente. E você diz isso pra mim. É, eu digo ao senhor justamente porque eu tô sentindo que esse menino, senhor,
Tá prestes a explodir como uma bomba, senhor. Desculpe, sinto muito. Bom, e o que você sugere que façamos? É que eu tô com medo de não podermos dar pra eles tudo o que eles precisam. Tudo bem, sim, mas se é por isso, não se preocupe. Meus filhos a respeitam e acredite, eles têm muito carinho. É, eu também tenho muito carinho por eles, mas eu gostaria que o senhor me ajudasse um pouquinho mais. Assim, basicamente que o senhor passasse menos horas no seu trabalho e mais horas aqui com seus filhos, como deve ser. Tem toda a razão. Ah, é? Sim, claro. E que tal tomarmos café com eles todos os dias, como hoje? Ah, é? Mas é claro então que sim. Tá feito, perfeito, tá? Eu fico muito feliz, é perfeito. Eu prometo que essa guerrinha que aconteceu hoje não vai mais acontecer, tá? Fechado? Sim. Fechado. Está fechado. Tá fechado. Agora, com licença. Bom dia.